Caraca, a Nelly tá com 53 acertos, ele 58. Leonardo. Eu não lembro dessa personagem aí, não. Minha nossa! Também vou contribuir pra algazarra. Ah, rapaz! O cara saiu roubando o botão, tu viu? O cara pegou o botão do carro e saiu carregando o botão do carro. O 93 acertos agora, minha sequência. Isso, imagina na fase de do skate, hein? Caralho. Maria, aquela fase lá, minha nossa. Que o cara tá dançando aqui, o Leonardo, no meio da tela. Legal, vocês arremessaram o cara, eu vim de lá com essa giratória aqui acertando ele no ar. Ah, cara, loucura, loucura o jogo. Os caras se organizam. Ah,
Ai! Eita, minha vida tá baixa. Passou a maior parte do tempo meditando. Meditar é provocação? R1, é? É. É.